me dar bem, tá? Isso. Olha pra esse carro. Você tá pegando fogo? Tua vez. Os alunos entram em Harvard com uma grande gama de objetivos. Dá licença. Estamos no lugar certo? Alguém? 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 Você. Alguém? Você. Como eu dizia, Harvard não é lugar para qualquer... Ih, rapaz, olha só, o professor Negão, olha. Tá vendo? É disso que eu falo. Olha, fala, que galera. Negão, qual é uma multidão. É, irmão? Parece uma arquibancada. Como eu dizia... Qual é a do... E assim, esse aí já deve ter encarado uma cana mais do que eu e você juntos. Acaba com ele. É, esse cara aí parece o grilo falante, não é não? Acaba com ele. O safado tem cabelo curtinho do Colin Powell. Acaba com ele. E também tem bigode da Angela Davis, ó, o canalha, rapaz. E tem corte lateral curtinho do Richard Pryor, olha só. Acaba com ele. O safado tem cabelo afro do prêmio Centeno Júnior. Acaba com ele. Você deve arrebentar nas discotecas. Acaba com ele. Tu parece um tonquinho de cabelo cortado. Se não se importam, gostaria que se sentassem. Eu quero continuar. Desculpe, professor. Cuidado, entrei, cuidado entrei. Com o pé. Eu não quero arrebentar o calo de ninguém. Obrigado por suas anedotas relaxantes. Aqui em Harvard temos muitas tradições. Que diabo é isso? Somos dedicados. É água do banheiro. Aí, faz parte do meu trote, se importam? Não, mas você se importa de ir embora? Olha, o teu bafo tá sinistro, meu irmão. Vocês dois não deviam estar numa convenção de hip-hop? Animal? Aí, pega leve aí com o fofinho, porque pela cara do mané, nós somos os primeiros crioulos que ele vê na vida. Cara, será que dá pra vocês terem um pouco de respeito? Essa turma é muito chata, eu vou embora. Com licença, eu ouvi dizer alguma coisa? Com todo respeito, senhor, vem pagar um boquete. Não, senhor, eu não disse nada. Foram eles. Eles aqui, ó. Você é um otário. Você me chamou de otário. Não, eu disse idiota. Idiota? Não, senhor, eu... O que você disse? Eu disse que eu vou no armário. Não tem graça. Você não dá aula nem pro jardim de infância, reitor. Acho que já tivemos muitas interrupções por hoje. Acho que deve sair. Senhor... Isso não teria acontecido se eu fosse negro.